Bom, aproveitando que está sendo fala desse assunto de escolas, eu estive na semana passada na escola Alzira Cardoso, ali no Chapadão. E cheguei na escola, comecei a observar lá o alambrado, a coluna, porque caíram algumas árvores, tem árvores apoiadas uma na outra, e não foi atendido ainda esse pedido, né, da direção da escola. Só que quando eu fui conversar com a recepcionista lá, a secretária, eu olhei para o computador, tinha um plástico puxado assim em cima do computador, porque é uma proteção que eles já fazem, porque se de repente começar a chover, não vai molhar o computador. Eu acho de grande importância, lógico, conhecer o novo, né, o desenvolvimento para a nossa cidade, mas enquanto nós não acertarmos o que nós temos, acho que é um assunto que não tem nem como ser debatido, porque a situação das escolas, a cada dia que eu ando, que eu fiscalizo, que eu visito, eu me deparo com situações mais tristes ainda para as nossas crianças, para os servidores, e a gente, esse monte de dinheiro que fica falando aí, e a gente se depara com uma situação assim que é de fácil resolução, porque se a gente tem o dinheiro, a gente resolve. Mas não é resolvido. Então, ficar falando de escola do futuro, para o momento que nós estamos vivendo, na nossa cidade, nas escolas da nossa cidade, é bem complicado. Não tem como a gente ficar debatendo esse assunto agora, sendo que está chovendo dentro das escolas que a gente tem, sendo que tem árvores apoiadas uma na outra, porque não foram atendidos ainda os pedidos para poda ou supressão e substituição. Eu acho que tem uma imagem, uma próxima imagem, fazendo favor, TV Câmara, só para dar continuidade aí nos outros assuntos. Ah, esse daí é um resgate que foi realizado na semana passada, falando um pouco de causa animal. Pode voltar para mim. A gente vê uma certa dificuldade no município em estar resolvendo com mais agilidade esse assunto que é de suma importância. Que não interessa se você gosta ou não de animal, você está envolvido em todo esse processo, porque é uma questão de saúde pública. E a gente vê que, é lógico, as coisas estão caminhando. Em breve vai descer um projeto aqui para a Câmara para a gente estar analisando, que é uma estruturação, né, da Secretaria do Meio Ambiente, porque a gente tem que ter um local para tratar da causa animal. Demora, lógico que demora. Não deveria ser dessa forma, mas está sendo assim. Enquanto as coisas não acontecem aqui no poder público, a gente vai fazendo no particular e vai fazendo bastante, vai fazendo muito. Então, para quem acompanha, sabe, né, o que vem sendo feito na nossa cidade, e para os que só querem criticar, que faça mais então, que tente fazer mais. Eu acho muito difícil, tá? Porque tem alguns que só criticam e não querem ver o desenvolvimento de nenhuma causa. Essa é a realidade. Fazem de tudo para barrar. Denunciam o que já está certo, né? E a gente trabalha de forma transparente, com a cabeça erguida sempre, porque o que é certo não será parado. De forma nenhuma a gente vai avançar cada dia mais. Tá bom? Muito obrigado e que Deus nos abençoe mais essa semana.